lá em cima, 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 lá em cima,
Você tá muito desesperada, você tá acelerando, mas não tá arrumando nada. Porque você rima assim, você tá de brincadeira. Parece o pica-pau querendo roer madeira. É. E você não sabe nem o que você tá dizendo. Ai, molecote, olha o seu tamanho. Você não é o Nino, você é o rato que sai correndo em cima da tua banha. Então não espero que aconteça, fico assim, porque eu já nasci pronto pro bate-cabeça. Então você tá então cê sabe, parça, que eu não barganho. Por isso eu vou chegando, essa daqui é agora. Não perder de 2-0 já é minha maior vitória. Filosofia boa veio de você. Sua maior vitória é vir e não perder. Cê tá batendo a cabeça, agora cê tá com sede. Bate cabeça é no rap, mas você tá na parede. Então cê calma, parça, que hoje eu mando verso aqui, você embaça. Falou de bate cabeça, hoje cê vai se fuder. Já que é bate cabeça, eu pique major RD. Mas eu priorizo, caralho, o Derek ficou branco e com o cabelo liso. Aí, cê quer ser o major RD? Esqueci a tesoura na casa dela, não vou explicar pra você. Então cê calma, isso nós já percebemos. Eu sou o Derek, na sua quebrada te chamaram de Nemo. Então cê calma, que esse é meu turn. É o Derek que te mata, é bo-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 
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4 e várias, e a J pra próxima fase!